dia, meu povo. Mais um vídeo da Aparecida, direto para o Brasil. Todos que nos acompanham, já mando desde já um forte abraço. Diretamente do canal Juninho Plus e a Plus. Quem tem dois canais, tem o Vlogs Play também. Agora que eu tô na Avenida Padroeira, aqui do Brasil. Padroeira do Brasil, fala. Ó, tá tendo feirinha hoje aqui. Ontem, sempre quem acompanha meus vídeos aí. Como é que foi? Uma feirinha do rolo, se tivesse como parar aqui. Só achou um lugar pra parar. Dá uma passada aqui, não custa nada. Legal. Se achar local para parar. Só vim na avenida aqui de cima aqui, ó. A feirinha aqui, ó. Meio de semana. Os outros dias sem ser hoje, que é quinta-feira. Aula de moto, carro aí. Deixa eu entrar no meio aqui. Hoje é uma quinta-feira, peixe. Peixe. Camarão tá R$20 a bandeja de camarão. Legal. Lagosta. R$49,90. Legal. Que a feirinha é legal aqui. Grandinha. Preço da banana prata. R$5 a banana prata. Banana nanica. R$4. A bandeja do ovo. Oferta ovos caipiras. R$15. Oba. Beleza. R$15. Feirinha aqui, caprichada a feirinha aqui. Eu vim aqui uma vez aqui, mas faz muito tempo que eu tive aqui. A batata tá. Pessoal, a batata top, é. Top a batata. Bom dia, irmão. Legal, cebola. Irmão, vê pra mim uma cebola, por favor. Você pega pra mim, por favor, aqui? Quanto que precisa? Abobrinha. Pega umas 7, por favor. 7? É. Aí não dá perfeição. Aí sim. Oi, amor. Essa tá R$9,90. Tava 10, agora pouco. Aqui, ó. Barato. Aí sim, é. Pacotão cebola. Legal. Amigo pegando pra nós aí. Hoje já coloquei tudo na banca, né? Amanhã chega mais amanhã. Batatinha. Nossa, tá bonita as batatas, hein? É, 3,50. É o 3, o 5 e o 0. Tá bom. Aí, aí tá bom. Algo vem, campeão? Só isso por enquanto. Quanto deu? Uma na compra e duas na feira. Olha o alho. Alho. Tá muito bem. 3 e pouquinho o alho. E aí, patrão? 15,50. Coitado, já manda um abraço para a Oliveira e Maria.
pepino. Pepino japonês, 15 reais o quilo. E giló. R$ 9,90. Batatinha, 10 reais. Já tem, né? Deixa eu passar ali. Olha, Marcelo. Alô, bom? Chique, tá chegando, hein? Geraldo, filho do Gustavo. Pô, cão bonito. É, o carneiro, né? R$ 5. A 12 é 13, a bandeja sai 5. Tá legal. Queijo. Queijinho lindo também. Quanto tá o queijo, irmão? É. Ah, sim. Bom preço. Tenho a garrafa de mel. Você tem a chá com goiabada? Não. Goiabada não tem. Acho que tem goiabada, acabou? Acabou, padrão, goiabada. Acabou o paçoca de menquil? Acabou o paçoca de menquil? 12 de menquil. É que eu gosto de levar 2 de menquil. Bonita, cocada. Linda cocada. Vai ter paçoca ali. A pera 12. R$ 2,90 a pera. Maçã. A bonita maçã do vermelhona. Não vou ali pra baixo, não. Vou estar subindo agora. Falando então, pessoal. Se perguntou, você chegou até aqui. Até o próximo vídeo. Fui.